Oi gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês uma finalização que eu faço no meu cabelo quando eu decido ficar com ele cacheado. It's my time and I'm coming out to play. Get on that beat, I wanna misbehave. Eu vim compartilhar com vocês essa finalização que eu faço no meu cabelo quando eu decido ficar com ele cacheado. E eu queria mandar um beijo mega hiper especial pra Mari. Beijo, Mari. Me desculpa a demora do vídeo, ela me pediu muito, gente, esse vídeo. E finalmente eu trouxe. Mari, muito obrigada pelo carinho que você tem comigo, tá? Então, hoje eu vou compartilhar com vocês essa finalização. Então, vamos lá conferir. Eu lavo meu cabelo normalmente com shampoo e condicionador e depois deixo meu cabelo secando na toalha pra tirar bem o excesso de água. E eu ainda não penteei ele. Então o que que eu faço? Pra desembaraçar ele, eu pego o Yamasterol e coloco um pouquinho pra poder desembaraçar primeiro. E agora eu vou pentear. Nem tá muito embaraçado. Eu desembaraço ele. Aí eu deixo ele assim, ó, dividido mesmo no meio. Divido ele em duas partes. E agora eu vou começar a aplicar o creme. Eu pego mais ou menos, gente, essa quantidade aqui, ó, de creme, bastante. E aí nessa metade do cabelo eu vou passando assim com os dedos em todo o cabelo. É bem simples de fazer. Vou espalhando bem o creme em todo o cabelo. Principalmente aqui, ó, nesses cabelinhos que ficam arrepiados assim, perto da raiz. Eu não aplico muito aqui na raiz, tá, gente? Eu aplico assim, só uns dois dedos pra baixo. E aí eu vou fazendo esse movimento aqui, ó, encaixando os dedos, como se eu estivesse penteando o meu cabelo, só que com os dedos. E aí eu aplico mais uma vez aquela quantidade de creme e Yamasterol. E eu faço o mesmo processo. Se seu cabelo for maior, você tiver mais cabelo, você pode dividir ele em mais partes também. Como eu tenho um pouquinho de cabelo, ó. Pronto, já apliquei metade. E agora eu vou aplicar desse outro lado do mesmo jeito. Então eu pego aqui, ó, uma boa quantidade de creme. E aí eu vou penteando assim com os dedos. O segredo é espalhar bem o creme pra pegar em todos os fios. E aí, mais uma vez. Bom, gente, já passei o creme em todo o meu cabelo. E agora, pra soltar ele, pra ficar mais soltinho e os cachos ficarem mais bonitos, eu faço aquele movimento doido. Assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui. Vou fazendo esse movimento aqui, ó. E aí, ele vai soltando. E eu faço bastante esse movimento. Até ele ficar bem soltinho. Faço assim também. Coloco ele pra trás.
E aí, eu faço assim, põe ele pra baixo e vou penteando com os dedos também. Aí, gente, agora, o que que eu faço? Depois que ele tá bem soltinho, bem penteadinho, e aí eu dou uma amassadinha assim nele, e conforme ele vai secando, eu vou amassando ele, tá? Então, gente, eu vou esperar ele secar, e vou fazendo esse movimento, e depois eu volto aqui pra mostrar o resultado pra vocês. Gente, voltei só pra dar um feedback pra vocês do meu cabelo, tá? Então, ele ainda não tá seco totalmente, então eu vou fazendo assim, ó, esse movimento, apertando assim os cachos pra ir soltando e também não deixar aquele aspecto durinho do creme, sabe? Então ele ainda não tá totalmente seco, tá? Então eu continuo fazendo isso até ele secar. E daqui a pouco eu volto aqui com o resultado final. Então esse é o resultado da finalização. Ele fica bem soltinho, eu gosto assim, quando ele fica assim. Eu tô até gostando assim do meu cabelo cacheado ultimamente. E eu tô no calor que anda fazendo... Secar ele, fazer escova, tá difícil. Bom, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem mais dicas sobre cabelos cacheados, deixa aqui nos comentários pra mim. E não esqueça de deixar bastante like se você gostou desse vídeo e de se inscrever aqui no canal. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!